Salve, tropinha! Mais uma vez, Claudinho do Amazonas, tropa. É isso aí, do Amazonas. Você que gosta dos conteúdos que envolvem todo o Amazonas. Pera aí, como assim todo o Amazonas? Tipo, paisagens, naturezas, serras, peixes, rios, garapés, cachoeiras, tudo aquilo que envolve o Amazonas, paisagens lindas. Já se inscreve no canal, galera. Já se inscreve no canal, assim como eu postar um vídeo, vai estar lá falando pra você, tropa, viu? Então hoje eu vou estar mostrando na minha cidade natal, né, tem um local chamado Pedra da Cozama. Pedra da Cozama, galera. E aí lá é uma imagem espetacular. Então eu vou estar mostrando um pouco deste local para você, viu? É impressionante, galera, tá? É muito linda a paisagem, viu? Espero, né, que vocês gostem dessa paisagem linda, que tá muito espetacular, galera. E dá pra olhar lá, dá pra ver árvores assim, dá pra ver o pôr do sol, galera. É o pôr do sol mais importante, né? O pôr do sol, viu? Então já se inscreve e vamos lá para o vídeo. Vamos lá. Comenta, viu? Curte e comenta no meu vídeo. Aqui, ó. Vocês estão vendo, ó. São Gabriel da Cachoeira. Uma cidade maravilhosa. Eu tô aqui hoje no dia de domingo, né? Dia de domingão. Com a família curtindo aqui, ó. Essa paisagem muito linda. São Gabriel da Cachoeira. Aqui, ó. Cidade fica no Alto Rio Negro, Amazonas. Vocês estão vendo a beleza de São Gabriel da Cachoeira, ó. Ali vocês estão vendo lá, ó, Serra Bela Adormecida. Serra Bela Adormecida ali, ó. Tá vendo o pôr do sol tão lindo? Uma imagem incrível. Incrível mesmo essa imagem aqui, galera. Curte e comenta, viu? Curte, comenta e compartilha.